Without you, I remember myself, my name. Forgot about all you tried to change. Familiar was the sound of your voice as I continued to walk on by. It has been a year and now I'm living. Então, galera, se você quer eliminar todas aquelas baratinhas francesinhas que tem na sua residência, esse aqui é o Mortem Pro. Esse aqui é o produto que você não deve comprar, que não funciona, ok? Vou mostrar para vocês um produto que realmente funciona, que é o Strike Gel Mata Barata. Esse aqui, ó. Esse aqui eu indico e comprovo, porque eu já usei e realmente eliminou todas as baratas que tinha na minha residência. É simples, baratinho, R$16. Ele é um gel, no caso, esse aqui vem a promoção de 2, que veio o Mata Formigas e veio embaixo o Mata Barata. Vamos abrir aqui para vocês ver. No caso aqui, esse aqui é o Mata Formiga, ok? E esse aqui é o poderoso gel mata baratas. Realmente, você vai aplicar aí, gente, garanto para vocês que o resultado vai ser infalível contra as baratas. Ok? É simples. Ó, aqui na caixinha está mostrando para vocês como usar. Ok? Você vai aplicar onde você acha que as baratas estão andando aí na sua residência aí, fazendo a festa dela de noite. Você vai aplicando aí de por volta de a distância de uma gota para outra, pode ser de meio metro, ok? Você vai aplicar aqui, ó, como tá mostrando aqui, ó, locais, armários, enfim, ó, ok? E aqui, ó, vou abrir para vocês aqui ver. É uma espécie de um gel mesmo, ó. Ok? Você vai aplicando, a barata vai vir aqui, vai comer isso aqui e vai se ferrar todinha. Ok? Garanto para vocês que depois de 3 dias ou até mesmo 5 dias, as baratas vão sumindo aos poucos e vão morrendo aí. Vocês vão ver morrendo na sua sala aí. A dica foi essa. Se você gostou, compartilhe. Um abraço e fui.